adekwatne, szybkie wyjście z piłką Legionistów w momencie, kiedy narzekaliśmy, że jeszcze nie zabrali tego rytmu. Piękna akcja, która przy... Eu nunca imaginei estar na Polônia, né, assim. A torcida aqui é algo fantástico mesmo, algo que eu não tinha vivido em Portugal, assim, não tinha visto. Quando eu cheguei aqui, nem eu sabia também dessa dimensão, dessa paixão deles pelo futebol. Então, a torcida que vibra, que vai em todos os jogos, seja aqui, seja fora, seja pela Liga Europa, em outro país, eles estão sempre presentes. Nos jogos em casa, eles fazem uma festa maravilhosa, então acho que isso só nos dá mais força e mais vontade de querer trabalhar e trazer vitórias para eles. Né? Eu saí com 17 anos do Brasil, fui para Portugal ainda menor, me adaptei bem e fiquei por lá 6 anos, né? Foram 6 anos assim maravilhosos, experiência de vida, de cultura. Foi aí que surgiu o interesse do Legia, né? Eu me interessei bastante e aí acertamos o contrato de empréstimo, né? Cheguei na cidade, fui muito bem recebido pelas pessoas, por todo mundo. Acho que os torcedores me acarinharam, me abraçaram aqui muito bem, né? Eu gosto da cidade, a minha esposa, a gente se dá super bem aqui, a gente gosta de viver aqui, tem bastante coisas para fazer, assim, a cidade é bem grande, né? Tem muitos parques, muitos museus, assim, super interessantes sobre a história de Varsóvia, né? Varsóvia é uma cidade que sofreu bastante na década de 40, né? Se você olhar ali no centro, por exemplo, da Cidade Velha em Varsóvia, tem uma foto que foi, acho que se eu não me engano, 1941, 1942, a Cidade Velha totalmente destruída. E hoje, se você olhar Varsóvia em si, as estradas, o país em si, tá tudo realmente muito moderno, tudo reconstruído. Então, os poloneses têm uma força de vontade muito grande, isso é de ressaltar. Não é qualquer país que passa por o que eles passaram e hoje estão nessa crescente, tendo um país forte economicamente e um país assim, reconstruído igual eles têm. Em termos de estrutura, o Legia hoje em dia está a nível das melhores assim, na Europa. E todo o apoio que o Legia dá, né, acho que é algo assim, super importante, até mesmo para a categoria de base, né, que no Brasil às vezes a gente vê exemplos de jogadores que não têm tanto apoio nas categorias de base, às vezes jogadores que não têm nem onde dormir ou o que comer, e aqui não, aqui é uma estrutura super, super legal. Minha adaptação, o meu dia a dia aqui no Legia tem sido super tranquilo e espero que assim continue sendo.